Então, meninas, olha só, eu começo o vídeo mostrando o que o Gustavo aprontou aqui, ó, no meu rack, tá? Nesse meu arranjo, vocês lembram desse arranjinho, gente? Olha só. De cactos e suculenta, o meu arranjo que eu tanto amo, Gustavo acaba de quebrar. Mais um, viu, gente? Não é o primeiro, não, tá? Muito triste mesmo por isso. E depois eu vou conversar assim com ele. Certo que foi um acidente, tá? Mas ele tem essa mania de ficar se balançando aqui na rede, aí pega, taca o pé no meu rack. Assim, meninas, ele, querendo ou não, ele acaba aqui destruindo todas as minhas coisas, tá? O fato dele também colocar muito o pé aqui, ó. Tá vendo, ó? Descasca o meu rack. E eu não sei o que é que o Gustavo merece. O que é que vocês acham, gente? O que é que eu faço com ele, hein? Gente, que raiva, viu? Pois é, dá um brinquedo. Bora, Gustavo, apanhar o lixo agora. Gente, ele é teimoso, ele tá rindo. Eu não vou gravar porque ele não gosta de aparecer, mas ele tá rindo. Vocês acham? Ai, gente, é muita paciência, viu? Vamos lá pro vídeo. Dar uma limpeza no meu fogão, tá? Deixa eu dar um zoom pra vocês verem a sujeirinha que tá nele. Sempre que tá assim, eu venho e já limpo, certo? Hoje eu não vou limpar as tampinhas porque essa parte aqui de alumínio, ela não tá suja, mas deixa eu dar um zoom pra vocês verem. Vendo, ó, manchinhas aqui também, ó. Ó, aqui derramou café, aqui tem macarrão. Vendo, sempre que ele tá dessa forma, eu venho e já dou aquela limpeza. Por isso que eu faço com que ele permaneça com esse brilho, tá? E conservado por muito tempo, tá? Esse é o meu segredo. Bora lá então. Por que você usa vinagre? Que vinagre é esse, meninas? Eu uso vinagre porque ele realça tremendamente o brilho do inox, tá? Depois que você fizer toda a limpeza com os paninhos devidamente limpo, você vem com algumas gotinhas, tá? E finaliza como se estivesse lustrando com um paninho macio e ele fica com esse brilho incrível, tá? Muita gente pergunta, Soli, mas vinagre não prejudica? Não, gente, não prejudica o inox de forma nenhuma, ok? Thank you.
panela, gente, se eu não me engano, eu só tenho duas panelas de alumínio. E essa aqui, o máximo que eu faço é um macarrão, né, gente? Ele ferve muito rápido, é 10 minutos só no fogo. Acredito que não ofenda tanto. Mas pra você que gosta de panelas bem brilhosas, ó, uma boa dica é você usar esse sabão aqui, ó. Esse aqui é o IP. Gente, o sabão azul, ele tanto branqueia roupas como dá brilho em alumínio, tá? Ele tem essa propriedade de branquear roupas, tirar manchas mais difíceis e também deixar suas panelas com esse brilho incrível, tá bom? Então fica aí mais uma dica aqui do canal Casa Limpa. Gente, quem me conhece aqui há mais tempo sabe que desde o início do meu canal eu uso essa esponjinha azul. Por quê? Porque ela não risca, gente. Vai por mim, ela não risca de forma nenhuma, tá? Ela é bem macia, ó, se você for ver. Então, ó, fica a dica. Não precisa ser aquela esponja cara daquela marca famosa, não, tá? Tem essas esponjas aqui de marca bem baratinha. Do mesmo preço daquela amarela também, ok? Não esquece, gente, se gostar do vídeo, já deixa o joinha, compartilha aí nas redes sociais com aquela amiga que gosta de deixar a casa dela um luxo, que gosta de deixar tudo brilhando e limpinho e cheiroso, tá? Então vai lá, compartilha no Facebook, no WhatsApp, tá? E se inscreve se você ainda não se inscreveu, te convido a fazer um tour aqui pelo meu canal. E se você gosta dos meus vídeos, se inscreve aí pra não perder mais nenhuma novidade, tá bom? Gente, eu faço assim, eu deixo esse paninho aqui, tá? De prato no cantinho do café, que já tá devidamente limpo, né? Vocês viram? E deixo a louça enxugar completamente, tá? Então depois eu venho e guardo. Para vocês desse produtinho da UAU, que não desinfeta, mas deixa um cheirinho maravilhoso na casa até por 15 horas. Pois é, eu voltei a comprar novamente, por quê? Porque eu tinha, né, gente, graças a Deus. Então é preciso que você tenha ele e tenha um desinfetante, né? Aí você limpa, desinfeta e depois você vem com ele para deixar a sua casa com aquele cheirinho, tá? Que só ele deixa, tá? Esse aqui é o Brisa e Frescor. Que o cheiro dele é muito bom, gente. É o único que eu gosto, tá? Da UAU. É o Brisa e Frescor. Experimenta que vocês vão amar.
usar esse restinho aqui, ó, pra acabar logo, né? Eu acho que ele já tá quase vencido. Eu economizo bastante esse produtinho aqui, de tanto que eu gosto dele, gente. De tanto que o cheiro dele é maravilhoso, tá? Sai, Mel. Sai, Melzinha. Gustavo. Chama a Mel. Assim, ó, não foi faxina, foi apenas uma organização, tá? E uma limpezinha bem de leve. Por enquanto, vou deixar esses lápis do Gustavo aqui, vou deixar dessa forma. Varri, não passei o pano, ok? Como vocês viram, ó, o arranjo que o Gustavo quebrou, eu coloquei naquele vasinho, gente. Por enquanto, vai ficar assim. Mas no próximo vídeo, eu já venho com a decoração do cantinho do café e do meu rack. Fiquem ligadinhos, tá? Na expectativa que logo, logo, eu vou postar esse vídeo. Gente, a louça eu não guardei, mas já tá bem chutinho. Isso daqui é o de menos, tá? No estante eu guardo, aqui tá assim organizadinho, o cantinho do café do Tiririca, por enquanto, né? Mas eu vou dar uma melhorada. É, no fogão, vocês viram que eu dei uma limpeza bem bacana, troquei esse paninho e coloquei esse arranjinho com esse regadorzinho azul que eu amo. E o Gustavo já veio aqui, ó, como vocês podem ver. Gente, derramou suco. Gustavo é osso. Mas a pia também tá bem limpinha, ó. Aqui na máquina já tem algumas roupas de cama, certo? A lavanderia eu dei um tapinha. Organizei aqui alguns produtinhos. Aqui eu coloquei os paninhos de limpeza. Daqui a pouco eu vou dar uma esfregada, tá? Aqui estão as minhas plantinhas. Gente, tinha uma lagartinha, ó. É, nesse meu cacto, por isso que ele tá tão feinho, ok? Mas aí eu troquei de vasinho e tirei ela. Vamos ver se agora ele vai melhorar, né? E aqui tá essa teimosinha que teme ficar no meio da casa quando eu tô varrendo. Né, Mel? Hein, Melzinha? É a menina bonita da mãe dos olhos azuis, é? A mãe disse que é a coisa mais linda desse mundo.
Então é isso, gente. Se você gostou desse vídeo, não esquece. Clica no gostei, que ajuda muito a divulgar. Se inscreve no canal para não perder mais nenhuma novidade. Ativa o sininho de notificação, tá bom? Gente, não esquece. Deixa muito like, que é pro YouTube recomendar meus vídeos para muita gente. E compartilha também nas redes sociais. Um super beijo no coração de todas vocês. Que Deus abençoe grandemente a família de vocês também, e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.